Estamos de volta com o TJ Goiás. A Polícia Civil fez hoje de manhã uma operação de combate ao mosquito da dengue. A Operação Zoom, como é chamada, foi desencadeada nos pátios da Delegacia Estadual de Repressão e Furtos e Roubos de Veículos Automotores. Neste local, há potenciais criadores do Aedes aegypti, já que os veículos apreendidos ficam parados nos pátios. E a dengue foi o assunto de uma coletiva de imprensa convocada pela Secretaria de Saúde. A Prefeitura explicou o que vem fazendo para combater o crescimento da epidemia. Os números da dengue em 2013 mostram que 750 pessoas já contraíram a doença em todo o estado nos cinco primeiros dias do ano. Olha, nós já consideramos que no momento temos uma epidemia de dengue. Então, na última semana, o nosso índice de infestação do mosquito aumentou bastante, né? A gente está acima do aceitável. O Ministério preconiza que é até 1%. A gente já tem 3,7% aqui na capital e nessa região metropolitana. Quase 2 mil doentes, né, de dengue que foram notificados nos últimos 7 dias. A secretaria, então, está tomando medidas ainda preventivas, né, está informando a população a questão dos criadouros. Agora, a nossa principal ação nesse momento é melhorar a questão da assistência nas nossas unidades de saúde. Então, a gente está fazendo contratos emergenciais para médicos, a gente está abastecendo melhor a rede, a gente está fazendo um treinamento de todas as equipes na questão de classificação de risco, na questão de reconhecer o paciente de dengue e melhorar o manejo desse paciente para que a gente possa evitar sequelas ou óbitos. 80% das amostras que estão sendo coletadas para acompanhamento de casos são do tipo 4, o que torna a situação ainda mais preocupante. Quando você tem a introdução de um novo tipo de vírus e você tem uma população susceptível, um grande número de pessoas susceptíveis, existe sim a possibilidade da ocorrência de uma epidemia e de um aumento do número de casos. Então, esse foi um dos fatores, com certeza, que influenciaram no aumento desse número de casos aqui, além de um índice de infestação acima de 1%. O poder público, em todas as instâncias, continua fazendo um apelo para que toda a população se conscientize, pois trata-se de uma epidemia de dengue. Houve um crescimento nesse último levantamento de índice realizado na semana passada de criadouros provenientes de lixo no interior dos quintais, nas casas e nos quintais. O poder público tem o seu papel, mas o cidadão também tem o seu. Precisamos unir as forças para conseguirmos diminuir esses índices de infestação em níveis mínimos possíveis. Em relação ao dengue, o vírus tipo 4, o que nos preocupa, primeiro porque ele é um vírus novo e eu posso ter, e estamos tendo, na verdade, um grande número de pessoas acometidas pela doença ao mesmo tempo. Ele não é o tipo de vírus mais virulento ou que causa formas mais graves. Porém, nós temos um agravante no município de Goiânia, que é a circulação simultânea dos quatro tipos existentes. E uma grande parte da população que já teve dengue. Então, há uma comprovação de que quando a pessoa tem dengue pela segunda ou terceira vez, a possibilidade de ter formas graves, ela aumenta.